as evoluções que eu noto aqui é que vejo isto tudo morto, tudo parado, pronto, não há trabalho para ninguém, bem dizer, pronto. Onde há aí meia dúzia de pessoas a trabalhar. Dia. Evoluiu a gente e isto cada vez está pior. Algumas coisas evoluíram, outras estão na mesma. Cada vez há menos pessoal e... Não, mas é pior, mas poucas vezes. Até não há nada, que é que vamos dizer que é melhor, de maneira nenhuma. Não há nada. Só que isto está um bocado mau, que isto está nos 81, isto não está já para ir muito para diante, não acha? Cada vez está pior. O que é que falta aqui? Trabalho. Ora, é empregado da construção civil. Presentemente é desempregado. Dantes os lavradores, havia gente toda a banda aí nesses montes, agora está lá nessas herdades, está uma pessoa que dá para fazer tudo, pronto. Eu trabalho no ar. Agora já está aí a terra. Oliveira da farta que havia aí do antigo. Está tudo acabou. Está aí, mas está brabo. É uma organização toda de tudo. Isso acaba por trazer também mais desemprego e desenvolvimento pouco. Já viveu aqui muita gente, mas agora vive muito menos. Cada vez há menos pessoas a nascerem. Cada vez há mais velhotes a morrerem. E é claro, isto é, as pessoas, não há trabalhos, não há nada, as pessoas são obrigadas a irem para outros lados, para o estrangeiro, mesmo para outras terras. Já viveu aqui muita gente, já. Já teve aqui muita gente. Agora é menos. Se calhar ainda está aqui... Da quarta parte, se calhar não está cá uma, agora. Há mais dias que se demora também a ver se arranja um governo. Essa gente está em condições. Os velhos já estamos por aqui. Principalmente o pessoal das minhas idades, sim, quase tudo. Uns para o estrangeiro e outros são, e outros foram viver para a zona de Setúbal, para outros lados. Aqui falta o que havia antes, cara, fartura de trabalho, que é o que não há. Nós temos aqui colégios, temos aqui escolas, temos aqui essas coisas. Só que há menos crianças que vão para Alcácer, outros já vão para Viana, outros vão para Alvito. E isto tem tendência, qualquer dia, acabar e tudo. O que fazia falta aqui era desenvolvimento, é o mesmo que fazem em qualquer lado. Trabalho para as pessoas. Se abrissem alguma fábrica, não alguma coisa, se conseguissem, com tanta coisa que vão, situam tudo sempre nas grandes metrópoles, nunca situam nada aqui, no Alentejo. A terra já teve então mais pujança? Já. Há 20 anos atrás tinha. Agora não. Os jovens vão abalando. Os velhotes, o que é que a gente pode querer dos velhotes? Não há poder de custo, não há nada. Ainda estamos com algum, ainda com algum velhote que haja, porque os novos não têm nada. Mas isto, da maneira que isto vai estar, está um bocado mal. Ninguém acha, ninguém se acha bem com a sorte dele dá. Vai a gente vivendo conforme pode, não acha? Foi. É isso mesmo.